Putz. Ah, não é possível, caralho. Porra. E aí, rapaziada, seguinte. Tô eu e o Vitor aqui, ó. A gente veio aqui na rodoviária. Tem um pico aqui que eu vou mostrar pra vocês. E a gente vai tentar andar aqui agora. Se liga só. É um lugarzinho bacana, mas dá pra inventar várias coisas aqui. Beleza? Então a gente vai brincar aqui agora. É, confere aí. Caralho! Pô, velho, você acertou. Falei bem na hora que o carro tá passando. Ficou maneiro? Caralho, meu irmão! Caralho! Na moral! Saiba, né? Cara, preciso fazer isso, pelo amor de Deus, cara! Tá vacilando demais! Putz, perdi só gás, mano. Mas ia. Pô, esse nose foi perfeito. Foi mesmo. Tá longe, tá longe. Saiu a porra do negócio. Saiu do centro, né? Saiu. Tem chave ali. Tem, né? O cara tá reclamando lá. Porra, 50 metros do carro. Não viu, hein? Vamos lá? Vamos lá. Vamos já, né? Bora lá. Nossa. Faltou força. Não, era um pouquinho porque tava pegando, mano. Deixa eu ver, acho que dá pra continuar a linha. Agora vai. Agora vai, agora vai. Ela não vem pra cá, mano. Ela não vai reto, cara. Merda. Por quê? Por quê? Pô, tava quase. O que foi isso? Porra, me confundi, não confundi. Pô, mas o carro também tava ali. Tava. Achei que ia bater, é. Segurei. Caralho, não, vai não. Assim não. Pô, tava muito certo esse. Tava muito certo, o bagulho só girando, tentei coisa. Só não dava pra ir pra frente. Tentei inventar o que dava, tentei deixar a bike ir, ver onde ela ia. Mas não deu, não. Mano! É possível, cara. É possível. Vou começar a usar aquele
uma bermuda ali, mano. Meu saco fica mais apertadinho. Na moral. Porra. Brincadeira, mano. Na moral. Agora vai, agora vai. Depois de mais 236 vezes, foi nada. Consegui essa porra. Foi de segunda. Porra! Segunda centena, né? Porra, vai se fuder, mano. Rapaziada, achei que a gente ia filmar pra caralho aqui, ó. Mas fiquei o dia inteiro tentando um troço só, cara. Desculpa, mas eu tinha que conseguir, cara. Meu mal é que eu não sei a hora de desistir, mano. Eu vou e tento 1.300.000 vezes. Mas deu certo no final. Deixa o like aí, por favor. É nóis.